are standing on the government palace of Cape Verde at this first international drug conference of the Portuguese-speaking African countries. The conference was organized by the NGO ABDESH in collaboration with the Ministry of Justice of Cape Verde. This event intended to promote and expand the strategic cooperation between governments, international bodies and civil society organizations in the field of drug policy. The intention of this conference it was to put together the five PALAP countries, talking about methodologies, knowledge, sharing information and trying to establish a common strategy and a common view and perspective about drug policy. This event here today is an important event because we have had in my country, Portugal, quite an interesting experience of drug policy in the last 11, 12 years. And I think that the exchange of the situation, of the conditions of each country, of in the framework of the Portuguese-speaking countries, is important. Well, the region is vulnerable. Policies are not well developed. There's not a good capacity for response, and there's still a lot of denial. There's huge stigma around drug use. So what's great about this meeting is that the Portuguese have such an exemplary experience. Their whole attitude toward drug use as a holistic problem, as a problem that concerns human rights, as a problem where you really can bring practical solutions to a very complex social issue. There are parts of this experience that really represent lessons that are almost universal. The idea that you've got to try to understand the situation of drug use, what motivates it, what situations people are in, and whether there are services of the state that can help them get out of their problems. Em verdade, queremos gizar as dimensões jurídicas, económicas, da educação e da saúde, no combate à pobreza e na exclusão social, para além da determinante dimensão política, já que nos compete, no quadro do respeito aos processos de cada país, aferir que nenhum elemento dos países africanos de língua oficial portuguesa seja um narco-estado. É evidente que o consumo de drogas e as suas consequências sociais são problemas das sociedades modernas. Perante isso, estas sociedades não devem ser indiferentes nem preconceituosas. Devem, pelo contrário, adquirir a consciência das causas, assim como dos riscos, ameaças e prejuízos que transportam. No mesmo âmbito, não se pode deixar de questionar a utilidade e a eficiência da criminalização dos consumidores, dos utentes, que, afinal, não passam de vítimas do sistema. E o meu país, sendo um país frágil, onde as instituições ainda estão na fase de formação, os grandes barões de droga aproveitam-se, digamos assim, para fazer do país, e o meu país tem mais de 80 ilhas, e dessas 80 ilhas apenas 10% estão habitadas, o que significa que o resto das ilhas, sem qualquer tipo de condições materiais para monitorar e fiscalizar essa parte do território, numa zona muito fértil para os narcotraficantes. No transporte, portanto, da América Latina para o consumo final, no continente europeu. E é claro que a droga destrói tudo quanto são as bases sobre as quais devem assentar uma sociedade. A droga destrói a democracia, porque o dinheiro da droga às vezes influencia negativamente na opção de escolha das pessoas, dos seus próprios dirigentes. A nossa filosofia, e somos da convicção que existe, o Estado existe para criar bem-estar para a população, para fazer justiça à população, mas também para criar segurança para que todos os cidadãos vivam em harmonia, em condições de segurança nos próprios territórios. E a questão do narcotráfico vem mexendo com essas três pilares sobre as quais assentam o próprio Estado, que é a garantia de segurança, a garantia do bem-estar
e a feitura da justiça. E é natural que no meu país também o consumo não é criminalizado, o que significa que também demos um passo em direção ao Portugal, a Portugal que foi pioneiro, digamos assim, nessa perspectiva de não duplicação, digamos assim, da penalização dos que consomem, porque já são prejudicados pela condição frágil em que se encontram, e se forem criminalizados, a prática do consumo, seriam duplamente, digamos assim, sacrificados. Santo Meio Príncipe é uma ilha e é um país pequeno, e nós não temos a capacidade de coordenar, de fiscalizar as nossas águas marítimas. E também temos um grave problema do tráfico de droga, particularmente a cocaína, tendo em conta que nós temos algumas dificuldades em termos de meios e mecanismos para a fiscalização das nossas águas e também os nossos portos e aeroportos. Bem, a situação da droga em Santo Meio Príncipe, primeiramente para dizer que os primeiros sinais da droga começaram a aparecer em 1995. Portanto, neste momento, tanto o consumo, o tráfico e o cultivo é preocupante, porque tem estado a assolar uma parte da nossa população, que são os jovens. Não existem estatísticas detalhadas com relação ao número ou índice de pessoas consumidoras de droga em Angola. Sobretudo a camada jovem, jovens e adolescentes estão a consumir muita droga. Não é apenas a droga leve, que é a liamba, mas também já se consome muita droga pesada, que é a famosa libanga. Em Luanda, no aeroporto internacional, sempre apanha-se pessoas a traficarem droga, que vêm do Brasil, e eles transportam a cocaína de várias formas, alguns ingerindo no estômago as cápsulas e outras transportando mesmo em bagagem simulada. Nas discotecas são os locais de grande consumo das drogas. Para além da droga que é a cocaína, também o consumo elevado do próprio álcool. Sabe que o álcool, a droga que é em álcool, que é a cerveja, o vinho, o uísque, é mais barato que uma garrafa de água. Logo, as pessoas com os problemas sociais que têm, sobretudo os jovens, não há oportunidades de emprego, não há oportunidades de formação, recorrem ao consumo de drogas. Depois, a má distribuição dos recursos que o país tem. Isto leva muito à frustração aos jovens. Os jovens têm como saída inclinarem-se à droga. Primeiro plano, existe a produção ilícita em grande escala da cannabis sativa. A par disto, existem aquelas situações de drogas que não só transitam pelo nosso país, mas uma parte desta droga fica. Nomeadamente, é a preocupação, né? A questão relativa à cocaína, que grande parte das vezes vem do Brasil, né? Passa por Moçambique e vai à África do Sul, ou então vai para outros quadrantes. Temos sim algumas situações que nos preocupam, obviamente, também do uso de drogas injetáveis. Né? E tudo é feito no sentido de, no âmbito da disseminação de informações educativas anti-drogas, fazer-se exatamente a persuasão, sobretudo dos mais novos, para que não enveredem por estes caminhos. Temos privilegiado bastante a criação de núcleos antidrogas, não só nas escolas, como também nos locais de residência, né? Nas comunidades. Tentamos fazer a extensão de toda esta atividade, mesmo para os distritos, de modo a não estarmos circunscritos apenas às capitais provinciais, mas estender a ação para todos os pontos do nosso país. O tratamento que é feito em relação ao tóxico dependente, aos consumidores de droga, é exatamente de tomá-los como pacientes, né? Como pessoas que são enfermas e pessoas que precisam de apoio. Mais do que uma penalização em relação ao consumo, em Moçambique não se encoraja, por via da legislação,
o consumo de drogas, mas não são, não há, convenhamos, molduras penais pesadas em relação a isso. Tanto mais que há, inclusamente, procedimentos que são adotados com vista a levar os consumidores ao tratamento. Pelas situações em que o próprio consumidor de drogas predispõe-se, portanto, colabora para que possa ser submetido ao tratamento, aí assim retira-se a possibilidade de poder ser penalizado e são adotadas exatamente estas medidas conducentes ao tratamento do consumidor de drogas. Está explícito mesmo na nossa lei. Can you explain us what is the West African Commission on Drugs? Well, the West African Commission on Drugs aims to mobilize public support and create awareness about the challenge of drug trafficking and drug consumption within the West African region. One of the challenges we're facing in the region is also the issue of data. We often rely on estimates. In 2008, the UNODC estimated that about $1 billion of worth of cocaine passed through the region. We are at risk of having narco states. We are at risk of having countries whose economy may now depend on drug trafficking. For a very long time, we've always considered ourselves as a transit region, that these drugs only just come through and they are taken to Europe, taken to the America, and we don't consume it. But the truth of the matter is that these drugs are now easily accessible on the street. They are cheaper than before. They are within reach within the communities, and increasingly being consumed. Injecting practices is also on the increase. People injecting drugs within the communities, and this comes with a lot of challenges, talking about HIV behavioral practices, risk practices. You talk about hepatitis, and this is actually a reality we need to wake up to, that about 30% of the trafficked drug that pass through the region are consumed locally. The event also led to the formulation of the Praia Declaration, signed by judges of the PELOP countries. It focuses on the healthcare dimensions of drug policies. Os juízes representantes dos vários países de língua oficial portuguesa e que integram o IJLP, reunidos nesta primeira conferência internacional sobre políticas de drogas nos PALOP, conscientes do papel que desempenha a atividade judicial no tratamento e resolução dos problemas ligados com as drogas, em todas as suas vertentes, apresentam as seguintes considerações e recomendações que, na sua opinião, podem vir a influenciar positivamente o desenho e a execução das políticas públicas em matéria de drogas e direitos humanos. A conferência traz várias experiências que, inclusivamente, nós consideramos que são de se tomar em consideração exatamente nesta última etapa em que estamos de finalização da nossa estratégia nacional sobre drogas ilícitas e outras substâncias aditivas. Nós encontramos importantes subsídios, solidificamos algumas ideias e consideramos que isto vai ser extremamente valioso para o nosso trabalho. Mas também é verdade que a guerra às drogas traz muitos custos sociais, muitos custos económicos e financeiros aos próprios Estados. E, portanto, a guerra às drogas em si mesmo e a forma como ela procura defender uma determinada ideologia tem criado um paradoxo, tem criado uma armadilha, uma teia em que todos nós fomos capturados, que a guerra às drogas tem sido um insucesso e um falhanço do ponto de vista político. I think we need to have a change in our policy approach. We still believe we can get our way out of drug issue with guns, with law enforcement. It's not only about law enforcement. We should begin to look at the individual development. We should begin to see drug issue as a development issue, because if we also look at some of the predisposing factors to drug consumption, at the root are socioeconomic issues. You have issues like unemployment, you have issues like poverty, you have issues like lack of access to education. These are issues that actually need to be addressed. More schools, more health centers, more youth-friendly centers, armed reduction services are not prisons. Persecuting criminals is not enough. You have to take care of the patients. You have to have the health outlook on this. You have to have the community outlook on this, the family outlook. So you have to combine
police activities, of course. We have to combine prevention activities, combine education, combine public health attitudes. You have to take care of the patients, because putting them in jail just because they consumed once or twice or three times, it's not a solution. You fill up the jails and the thing continues. Esta é a grande mensagem que nós gostaríamos que, em todos os países dos PALOPs, que haja focos na saúde, seja a redução da oferta, supply reduction, seja a nível da redução da procura, de poder estar no mesmo diálogo, na mesma política, mas com foco, com o mesmo foco, que é a pessoa humana, a saúde da pessoa humana. Unfortunately, we've had a unified voice from Africa in the past that has been a voice in favor of repression. We're hoping that we might actually have some people who are ready to stand up in international meetings, at least to say, more policing is not the solution to everything. At least to say harm reduction means something and has to be part of policy.